Olha, é um sonho concretizado, porque assim, eu sempre tive à frente dessa luta junto com as minhas colegas, eu sempre estava na prefeitura. A gente era uma carteirinha carimbada lá, à vista mesmo, a gente correu muito atrás, oramos, entregamos nas mãos de Deus e hoje, graças a Deus, nós conseguimos realizar. É um sonho. Olha, eu estou flutuando, eu nem estou me sentindo aqui. Assim, é uma emoção muito grande, é uma conquista muito boa, boa, boa mesmo, é muito emocionante, só tenho gratidão por esse momento. A gente já trabalhava árduo, porque não é um serviço fácil, é uma tarefa de formiguinha, que você tem que estar todo dia alimentando, orientando e falando, não é fácil. Hoje a minha sensação realmente é de gratidão mesmo. Sim, foi uma luta, foram vários anos de muita luta, né, para a gente conseguir essa tão sonhada posse. Então eu só posso falar que é gratidão mesmo. É um serviço aí que faz com que a sociedade, é um bom ter esse lado da sociedade também, compreender um pouco esse olhar com os agentes do nosso município, né, Sandra? Sim, é verdade. Que fazer que eu tenho uma conquista enorme, né? E além de tudo, a gente está contribuindo com o nosso trabalho, né? Perante a sociedade, certo? E agora, como que são as principais dificuldades encontradas na área dos agentes aqui no nosso município? Ah, essa dificuldade, né, que a gente tinha maior, no caso, seria essa, né? Essa questão que a gente não estava sendo efetivo, então assim, a gente ia trabalhar, eu vou falar, não vou mentir, a gente trabalhava desanimados, porque a gente via que as outras pessoas trabalhavam, né? E a gente não era reconhecido, porque na sociedade, nós, nessa questão da pandemia, não tem quem mais trabalhando do que nós, né? A questão da vacinação, a gente ficava trabalhando depois do horário de expediente. Então, assim, para mim, agora está sendo mais gratificante, né? Eu já dava um pouco de mim, agora eu vou dar mais ainda. Esse reconhecimento é fundamental. Fundamental. É muito importante agora a gente ter esse conhecimento, esse reconhecimento, né? Principalmente das autoridades, prefeito, vice-prefeita, do secretário de saúde e administração, que reconheceu o nosso trabalho e que a gente é muito importante nessa área. Foi muito bom o reconhecimento que a gente teve agora. Agora, Josi, a sociedade de Alto Garças pode contar aí com o serviço cada vez melhor dos agentes aqui do nosso município. Isso, cada dia melhor agora, com satisfação agora de trabalhar, porque somos efetivos agora, graças a Deus. E estamos aqui para trabalhar cada dia mais, melhor, todos os dias. E comemorar essa conquista agora. Agora é comemorar. A agente comunitária de Endemias, Alba Rodrigues, aproveita sua fala para lembrar a sociedade altogarcense em relação aos cuidados necessários para o combate ao mosquito Aedes aegypti. Com a Covid-19, a dengue ficou meio esquecida e hoje ela está sopitando. A gente quer pedir para a população estar tá nos ajudando com vasilhinhas, caixa d'água. Qualquer vasilhame que você deixa parado, o mosquito está aí, o foco está demais. Então a gente pede também para a população estar tá junto com a gente, nos ajudando para a gente eliminar o mosquito, porque o mosquitinho, ele não pode ser mais forte que a gente tem que vencer ele.